Bom, estamos na cidade de Nova Mutum, vamos entrevistar mais um empresário, vai fazer parte do projeto Escrever no Mato Grosso, ninguém menos que Samuel. Samuel, proprietário da Alfa Retífica de Motores, empresa essa há um ano no mercado, aonde foi citado por diversos empresários do mais diverso segmento para participar do projeto pela importância que tem o trabalho dele na cidade. Samuel, primeiramente uma satisfação entrevistar você, mas eu gostaria de saber como foi a vinda da sua família para o Mato Grosso há 20 anos atrás. A princípio, digamos assim, foi... Nós viemos, veio muito difícil de estar para cá, eu vim com 4 anos de idade, né? A gente veio principalmente para perto de Tangará da Serra, ali na cidadezinha do Progresso. E dali para cá eu vim com 8 anos para cá, na verdade. E daí aqui em Mutum. Daí de lá para cá eu trabalhei 18 anos em uma firma. E no segmento? E no segmento de retífica de motores. Aí agora tem um ano que eu resolvi montar por conta. Digamos assim, a gente fica muito satisfeito, né? A gente trabalha com maior amor e carinho, faz tudo para não dar defeito, não problema para ninguém, né? E trabalhando sempre. Olha, a gente tenta dar uma manutenção, né? Em tudo que a gente faz, digamos, o rapaz manda o serviço pra gente e a gente tenta fazer o melhor possível. A gente vai atrás, corre atrás, vê alguma coisinha que precisa fazer, que não precisa. Retífica de motor, a gente trabalha com parte de usinagem. Faz o serviço no material que vem. Digamos, vem um motor pra gente fazer, ele vem desmontado, vai ter que fazer plana de bloco, projeção de camisa, alinhar mancal, bucha de biela, policar de biela, retífica de virabrequim, esse tipo de coisa que é parte de retífica. Queremos agradecer a todos os clientes, né, que tenham acreditado no nosso serviço, na nossa qualidade e que venham participar. Da Alfa Motores, né? Da Alfa Retífica. Retífica de Motores. Isso.